A CNC, ela, como vocês devem ter conhecimento, né, ela é uma confederação, então a própria FENACON ela está na nossa base. Nós somos formados por 27 federações estaduais e 7 federações nacionais que têm um caráter mais setorial. Nós representamos 5 milhões de empresas espalhadas em todo o Brasil, aí com uma geração de emprego em torno de 25 milhões de empregos diretos e formais, e somos responsáveis por 70% do PIB nacional. Então, para nós da CNC é um grande prazer poder participar desse momento. Eu deixo aqui um abraço do nosso presidente José Roberto Tadros, a todos os senhores. E como eu falei, para nós nos gratifica muito poder participar dessa atividade. Nós somos aqui da Diretoria de Relações Institucionais da CNC, aqui junto com a diretora Nália de Deus. Ah, Nós fazemos todo um trabalho na área de acompanhamento, seja do Poder Executivo, do Poder Legislativo e também da área internacional. A Diretoria de Relações Institucionais ela fica também com esse papel de atuação na área internacional. E mais recentemente, nós temos nos estruturado de forma a intensificar essa atuação no âmbito internacional, de forma a nós estarmos cada vez tendo uma atuação que realmente possa trazer resultados positivos para cada empresa, para cada um de nossos sindicatos, para que realmente essas fronteiras elas possam ser cada vez mais abertas e a internacionalização ela possa acontecer. A CNC ela quer se colocar aí como um vetor para estar realmente facilitando e auxiliando nesse processo, né? Então, aqui internamente nós temos nos organizado de forma a tentar cumprir 7 eixos de atuação, né? Que seriam trabalhar em cima das parcerias estratégicas, promover aprimoramento normativo, estimular a cooperação técnica, facilitar o comércio internacional e a internacionalização de empresas, prospectar as melhores práticas, promover e apoiar as missões internacionais e rodadas de negócios e está apoiando integralmente as ações na área internacional pelas nossas federações. Para a gente é muito importante esse trabalho, como a própria FENACON está fazendo, e nós estamos nos lançando a um trabalho de estar fomentando iniciativas semelhantes e a estruturação desse trabalho internacional também nas nossas federações. E aí eu gostaria de pedir licença a passar bem rapidamente cada um desses pontos, apenas para nós deixarmos muito claro como tem sido feito esse trabalho, quais são as nossas expectativas em cada um desses eixos. Eu sei que o tempo está um pouquinho apertado, eu vou procurar ser um pouco rápido. Então, em relação às parcerias estratégicas, o nosso objetivo é estar integrando o sistema comércio, da qual a FENACON faz parte, aos grandes players no âmbito internacional, mais ou menos o que vocês estão fazendo aí, por exemplo, com a Ordem dos Contabilistas. Então, é uma interação muito importante que, com certeza, vai gerar muitos resultados positivos, né? E nós entendemos que essa aproximação, parcerias com esses players internacionais, ela pode promover a aprimoração das empresas. A partir desse estreitamento de laços, nós podemos ampliar a participação em fóruns internacionais, em discussões no âmbito internacional, e tudo isso vai acabar gerando muitas oportunidades para as empresas. Então, nós pensamos também do ponto de vista de parcerias, do ponto de vista de fortalecer a capacitação empresarial, até por meio do próprio Senac, compartilhar esforços conjuntos, procurar ampliar o network, seja com o governo, blocos, organismos internacionais, câmaras de comércio, né? Então, esse é um dos nossos focos, é desenvolver parcerias estratégicas, né? Um outro ponto que nós temos reforçado bastante é o aprimoramento normativo. E isso tem tomado muito a nossa atenção, e aí, tanto na esfera do Poder Legislativo quanto do Poder Executivo, nós temos nos concentrado em olhar a legislação, ver o que está sendo produzido e como nós podemos avançar no sentido de termos um ordenamento jurídico que seja mais favorável a essa atividade internacional, em especial a internacionalização das empresas, a exportação, no caso específico dos contadores, a exportação de serviços. Então, tudo isso para a gente é muito caro.
E temos feito isso para termos, como eu falei, um ordenamento jurídico mais adequado e mais favorável, termos um melhor ambiente de negócio, diminuirmos a burocracia, a ampliarmos os benefícios tributários, né? Então, facilitar o acesso a novos mercados. Esse trabalho tem sido feito aí junto aos ministérios, junto às comissões, aos parlamentares, a fim de que nós tenhamos realmente um cenário do ponto de vista legislativo, do ponto de vista normativo, mais favorável à internacionalização. E um outro ponto muito importante é a cooperação técnica. A partir da cooperação técnica, nós procuramos interagir com outras entidades que realizam trabalhos semelhantes, como a CNC, no âmbito internacional, e a partir daí desenvolver atividades em conjunta, desenvolver programas de fomento, de internacionalização, promover desenvolvimento, a estimular a pesquisa e inovação. Então, todas essas são metas importantes que estão no âmbito desse eixo de cooperação técnica. A nossa ideia é estar cada vez mais próximos de entidades que estão promovendo o desenvolvimento de conhecimento, para que juntos possamos estar somando esforços para realmente estarmos a cada vez mais produzindo soluções, produzindo melhorias para as empresas que estão na nossa base, né? E isso é muito importante, inclusive, para transferência de conhecimento, seja do exterior para o Brasil ou daqui para o exterior. E um outro eixo de importância vital para nós é a própria internacionalização do comércio, né? E nesse sentido, a nossa ideia é realmente que as nossas federações, nossos sindicatos, eles possam estar se lançando aí como um grande catalisador para as empresas na ajuda nessa ampliação da atuação em novos mercados, né? Então, seja para atrair, para chegar a novos mercados, como também para atrair investimentos do exterior para as empresas brasileiras, né? Então, nesse sentido, nós queremos estar cada vez mais promovendo workshops, promovendo oficinas, para facilitar que o empresário possa entender que é fácil fazer isso, não é algo que seja complicado, não é algo que demande muito dispêndio financeiro, mas é mais no sentido de você entender como funciona, de você saber conectar os pontos, e a partir dali você conseguir se lançar de uma forma segura, de uma forma consistente a essa atividade de internacionalização, né? Então a CNC ela quer estar junto às federações, ajudando para que as federações estejam promovendo, como a FENACON está agora, missões internacionais, sejam rodadas de negócios em outros países, está mapeando as vantagens competitivas que cada estado tem, que cada setor tem, e orientando também a buscar esse entendimento de como o mercado exterior funciona, de quais seriam as principais tendências daqueles mercados, para realmente se lançar a uma internacionalização de uma forma segura, de uma forma mais consistente. Então, a CNC ela tem se colocado como esse apoio. Nós temos feito uma interação muito grande com outras entidades, com outros organismos, com o governo, por exemplo, com o Ministério das Relações Exteriores. Temos feito agora uma aproximação com o novo MIDIC, estamos em contato constante com a Apex, inclusive aí em primeira mão a CNC ela vai fazer parte do Conselho Deliberativo da Apex. Nós estamos passando a integrar o Conselho Deliberativo da Apex, e isso com certeza vai trazer muita diferença, porque isso também significa a FENACON lá dentro da Apex, né? E com certeza nós vamos colher muitos frutos. Hoje em dia, digamos, o portfólio da área de serviços no âmbito da Apex ainda é muito limitado, né? Temos uma prevalência ali dos setores de indústria, de agricultura, e nós queremos reverter esse cenário, né? Nossa meta é realmente fazermos com que a Apex possa estar ali facilitando e contribuindo mais para projetos também na área de exportação de serviços, e que a FENACON, que os contadores também possam usufruir de todo esse aparato, né? Então, como eu falei, nesse âmbito de internacionalização, é essa a nossa meta. E partindo para o outro eixo que eu considero um dos mais importantes, né, que é exatamente estimular a atuação internacional das federações.
federações. Por que que eu digo que é o mais importante? Porque a CNC ela não está ali no Estado, quem está no Estado é a federação, é o sindicato. Então, não adianta que nós aqui façamos esse trabalho, que nós estejamos prospectando parcerias ou órgãos de governo, procurando os principais canais para que isso aconteça, sem termos isso lá na ponta acontecendo, né? E aí, mais uma vez, eu reforço aí a importância desse trabalho que a Fenacom está fazendo, exatamente de esse contato com o empresário que quer internacionalizar, que quer ampliar os seus negócios, e a CNC ela está aqui para ajudar, para fortalecer. Nossa meta é que cada federação ela possa estar também desenvolvendo cada um desses eixos no seu âmbito para que possa estar no âmbito de cada um dos estados, de cada um dos setores, ampliando e diversificando os mercados disponíveis para cada um dos empresários, né? Promovendo também ali o desenvolvimento regional, setorial. Então, isso é muito importante para a gente, inclusive porque acaba redundando em afirmação institucional do próprio sistema, né? E um outro eixo de atuação é o apoio às missões internacionais e às rodadas de negócio, como estamos agora apoiando a missão da Fenacom, né? E isso é muito importante porque esses espaços, né, esses momentos de você ir em loco, é onde você consegue promover ali uma imersão internacional, você consegue entender na prática como o mercado funciona, ver as potencialidades, ver as oportunidades, né? Realizando essas rodadas de negócio, esses roadshows, né? Você consegue ali fazer benchmarkings, ver o que que você pode melhorar, avaliar o seu negócio, criar parcerias. Então, é um espaço importantíssimo essas rodadas de negócio, esses momentos como esse. Espero que a Fenacom continue, né? Os sindicatos também que compõem a Fenacom também que possam estar se interessando em fazer esse tipo de atuação também, porque com certeza é algo muito frutífero, é algo que traz muito resultado, né? E em especial se falando de Portugal, que é um mercado em expansão, é um mercado que tem muita realmente oportunidade para que as empresas elas possam estar indo e possam estar expandindo os seus negócios além das fronteiras, né? E finalizando essa parte de exposição dos nossos eixos de atuação, é a questão de buscar melhores práticas de negócios, né? Então, do ponto de vista internacional, nós temos procurado aqui, junto com a nossa área de inovação da CNC, estarmos antenados nas melhores práticas internacionais para se fazer negócios. Então, as principais feiras internacionais, os principais lançamentos, nós queremos estar cada vez mais antenados para que isso possa estar sendo difundido para as empresas, por meio dos nossos sindicatos, das nossas federações, e que o empresário brasileiro ele possa ter acesso às novas tecnologias, ele possa ter acesso às novas ondas de inovação e realmente nós queremos que isso vai trazer muitos benefícios, né, seja no campo social, político e econômico, você realmente ter práticas mais tecnológicas, práticas mais avançadas, que tenham ali maior eficiência e maior sustentabilidade. Então, finalizando esses eixos de atuação, e eu queria aproveitar meu finalzinho de fala aqui só para falar um pouquinho de um trabalho que nós estamos realizando agora, por último aqui na CNC, da agenda institucional do Sistema Comércio, da qual a Fenacom está participando conosco. Esse trabalho ele foi iniciado de uma forma mais intensa o ano passado, nós chegamos a entregar ali uma prévia aos presidenciáveis, fizemos ali um resumo dos principais pontos, entregamos aos presidenciáveis, trabalhamos ali durante um momento de transição, estamos agora, junto a cada ministério, atuando em cima dos principais pontos defendidos pelos empresários, né, o que conseguimos mapear na nossa agenda institucional. E ano passado nós também conseguimos avançar em uma agenda setorial de turismo. Esse ano, além dessa agenda principal, dessa agenda transversal que nós fazemos, que trata de vários temas, como questões trabalhistas, questões tributárias, ou seja, temas que afetam o sistema como um todo, nós estamos avançando para termos uma agenda especial do ponto de vista setorial de comércio de bens e de serviços. Então, todas as temáticas, as necessidades, as expectativas, né, os gargalos que a área de contabilidade tem passado, né, e que depende de ações do governo, elas estarão ali
nesse nosso documento setorial de serviços, né? Ali poderemos colocar especificamente todas essas necessidades e vamos estar ali trabalhando ao longo de todo o ano, junto às autoridades, para que nós consigamos reverter e termos um ambiente de negócio mais favorável. E já deixo o convite para os senhores, no dia 14 de março, nós estaremos fazendo o lançamento da agenda institucional aqui em Brasília, e inclusive com a presença desse documento ali. Nós teremos um documento setorial de serviços com a participação total aqui da FENACOM, que tem participado de todas as nossas reuniões, né? E temos feito reuniões em todos os estados também, porque também haverá um fascículo, digamos assim, do ponto de vista local. Então, ali haverá todas as necessidades de de cada um dos estados, ou seja, se formos entregar para um parlamentar, ali nós teremos um box onde terá, por exemplo, um parlamentar do estado de São Paulo. Então, ali você terá tanto a parte setorial, né, todos os setores, essa agenda transversal, e mais a agenda local, com a referência de cada uma das autoridades. No caso do Legislativo, receberá uma autoridade especificamente com as necessidades daquele estado. Então, desculpa ter falado um pouco, ter me extrapolado um pouquinho, mas acho que era importante deixar para vocês também esse recado em relação a esse trabalho da agenda institucional, e ainda estão abertas aí as contribuições, se quiserem passar aí, tiverem alguma ideia que queiram incluir na agenda institucional, passem para o Josué, que ele com certeza vai fazer chegar até nós, e vamos construir juntos esse documento e lançar em dia 14 de março, e com certeza vamos movimentar bastante a atuação institucional do Sistema Comércio, todos juntos, e com certeza será um momento muito importante para todos nós. Eu agradeço esse momento, agradeço essa oportunidade de poder estar aqui dividindo com vocês um pouco desse trabalho e deixo mais uma vez aqui à disposição da CNC em estar colaborando, em estar atuando, para juntos estarmos somando esforços aí na atuação internacional e parabenizo mais uma vez o presidente Daniel Coelho, Guilherme, Josué, todos os envolvidos aí, tá? Que com certeza será um exemplo, será um marco aí e vai servir de inspiração para mais federações, para mais sindicatos, porque é um trabalho fabuloso que vocês têm feito e vocês estão todos de parabéns. Grande abraço, amigos. Estou à disposição também, se alguém quiser alguma pergunta, estamos à disposição de vocês. Obrigado, Elielson. Eu vou, então, antes de passar a outra palavra, querer ver se alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida. Elielson, olha, muito obrigado. Eu quero aqui registrar o apoio da CNC, o apoio na pessoa do Elielson, que já nos recebeu, já tivemos reuniões juntos. Como eu falei, ele é o nosso PAP, eu acumulo a vice-presidência regional e a diretoria de Relações Internacionais da FENACOM. Então tem sido muito produtivo e realmente um prazer trabalhar com o Elielson. Tenho certeza que isso aqui só está começando, né, Elielson? Isso aqui ainda vai progredir muito. Esse assento no conselho da Apex abre muitas portas, isso diz respeito diretamente a essa missão e a tudo que ela vai produzir. Elielson, muito obrigado. Eu vou passar agora, então, para o nosso próximo palestrante. Bom, dando seguimento, então, o nosso próximo palestrante é Rodrigo Mota, sócio do BTG Pactual. Os brasileiros estão mais acostumados com esse nome, talvez para os portugueses seja novo o que é o BTG Pactual. Vou deixar para o próprio Rodrigo Mota se apresentar.